Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed.
life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Aqui quem fala é o Milton Leite. Ao meu lado temos um cara que conhece muito bem os atalhos do campo e que será o nosso comentarista nesta partida. Não é mesmo, Mauro Betting? Olha, não sou jardineiro, mas a gente tenta aqui de cima entender alguma coisa. Mas quem sabe mesmo é quem joga. Quem não sabe, fala como eu. Quem sabe, faz. Como você, Milton Leite, e os caras que vão para o jogo agora. O clima aqui é de muita emoção, meus amigos. Os jogadores entram no gramado. E aqui de cima da cabine dá para sentir a emoção. O árbitro apita e começa a partida. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. Miranda. Rodrigo. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. De novo. Desta vez não entrou. O jogo poderia ser outro depois desse belo chute. Podolski. Carlos. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Passa longe à esquerda do gol. Podolski. Este é Marcos Rocha. Inverte a bola. Uma jogada muito usada pelo time. Ele está procurando abrir algum espaço. O jogo é parado pelo bandeira, tem impedimento. Chama a polícia, que o cara está sendo perseguido. E adivinha quem dividiu e ganhou? Só podia ser ele, né? Desviou o goleiro. Defende e manda a bola para a linha de fundo. Nova cobrança, lá vem a bola na área. Passamos a marca dos 15 minutos. Rodrigo. Agora não tem discussão. Está impedido.
Vai para a partida e a torcida vibra como se fosse um gol. Que responsa do cara, hein? Entra agora em cima da hora para fazer um gol ou ajudar o companheiro a fazer. Não vai ser fácil. Opa, será que ele vai tentar daí? Mandou ela lá na arquibancada. Quase acertou aquele torcedor distraído ali, hein? Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. E ela ficou na mão do goleiro. Ficou com ela ali atrás. E o técnico disse no vestiário: é dele que tem que ficar em cima. Mais um lateral. Levantou bem no meio da área. Mandou para fora do gol. Era ele e o gol, ele conseguiu perder essa cabeçada. Que controle! Schneiderlin. Este é Marcos Rocha. Até agora, 30 minutos jogados. A torcida está tensa. Opa, foi uma falta claríssima. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Gol! Um golaço! Agora ele está chegando no principal artilheiro. Só um golzinho atrás. Com um belo chute que bateu na trave esquerda e entrou. Duvido que era realmente essa a intenção dele, mas valeu o gol. Agora a casa caiu. Teremos arremesso lateral. Miranda. Grande chance para finalizar. Rodrigo. Miranda. Ele vai avançando, mas agora tem que passar para alguém. Para quem? Está levando sua linha de defesa bem adiante. Eu gosto. Antes eu não gostava muito, mas eu acho que quando você tem zagueiros com velocidade e inteligência tática para fazer a leitura correta do lance da partida, é uma estratégia muito interessante porque você comprime o espaço do adversário. Veja aí de novo. Esse é o lance, ó. A diferença é somente de um gol. Com certeza eles podem chegar lá. O time vai se segurando, mas a pressão adversária é fortíssima. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Abriu certinho para o companheiro. Vai para o meio da área. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Ele foi de peixinho. Olha só a categoria do goleiro. Chegou e não fez a falta. Este é Marcos Rocha. Passe com açúcar, hein? Com carinho para a lateral. Defende e manda a bola para a linha de fundo.
manda uma bola no chão. Tentou marcar. Está terminado o primeiro tempo. Mauro Betting, uma opinião geral sobre o jogo até agora. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Vai perdendo o jogo para a surpresa de muitos. Passou para frente. Bem posicionado, como sempre. Miranda. Está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. Jogou na área, ali mesmo. Rodrigo. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Chega com tudo e recupera a bola. Passe com açúcar, hein? Com carinho para a lateral. Pode pintar o gol. O jogador foi derrubado e o juiz marca pênalti. Pênalti! Pênalti! E sai cartão amarelo. A penalidade máxima vai ser cobrada. Será que ela entra? Desviou o goleiro. Vai pintar um golaço! Gol! Gol de placa! Esse é o cara que sabe fazer história. Você até esquece que foi ele que bateu o pênalti. Tamanha confiança e competência. A galera vai ao delírio. Realmente é o 12º jogador. Passamos a marca dos 15 minutos. Luciano. Deu uma bela recuperada de bola. Luciano. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. Por cima da trave. Nessa ele acreditou. Você pode esperar melhores coisas dele hoje. Schneiderlin. Rooney. A zaga tira de cabeça. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Opa, lindo passe. Aí na tela,
Os torcedores adoram o estilo de jogo de entrega total. Eu também gosto. Aliás, não tem como não gostar, né? Só ver em rede social, mesmo conversando com o torcedor aqui na cabine, como o pessoal adora esse cara. E tem razão, é um que dá 110% em campo sempre. Fiquei com a impressão de que não foi falta, mas o juiz marcou. Está com um posicionamento interessante hoje, recuando um pouquinho mais os laterais. Realmente, é bem diferente. É, voltando, Milton, àquela época em que o zagueiro era lateral e o lateral era zagueiro e mais marcava do que atacava. Hoje ele tem que marcar como defensor, mas quando apoiar tem que ser como atacante. Então, o que eles estão tentando fazer? Primeiro defender. Primeiro organizar lá a cozinha, fechar a casinha, para depois tentar atacar. Ter um pouquinho mais daquilo que os treinadores adoram falar hoje. Equilíbrio. O goleiro foi muito corajoso. Tirou bem a bola, tranquilizou a defesa. Ganhou a dividida na hora certa. E lá vamos nós, ainda sem um vencedor na partida. Saiu pela lateral. Luciano. Alex. Rodrigo. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Veja aí de novo. Esse é o lance, ó. Rodrigo. Bem posicionado, como sempre. Está encerrada a segunda etapa, agora vamos ter prorrogação. Os times lutaram, tentaram, mas não conseguiram definir o resultado nos 90 minutos. Começa a prorrogação. E os dois técnicos pedem aos seus jogadores que deem o máximo. Opa, que beleza! Falta foi fora da área. Soltou a bomba! O goleiro foi muito corajoso. Essa bola metida não passou não, hein? Muitos cruzamentos no jogo de hoje. É, muitas vezes é um jogo bem feinho, né, Milton? Mas funciona, né? Você tem um pirulão lá na frente, a zaga bobeia, o cara mete a cabeça, mete a canela e faz o gol. Não é bonito, muitas vezes é chato, é bastante previsível, mas às vezes dá certo. Pode ser agora. Mandou ela lá na arquibancada. Quase acertou aquele torcedor distraído ali, hein? Tem aí uma bela chance para o cruzamento. A bola sai para a cobrança de escanteio. Vai cruzar no meio da área. Grande chance para finalizar. A batida, golaço! Gol! Agora ele está chegando no principal artilheiro. Só um golzinho atrás. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Ele vai bater o lateral.
Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. O goleiro foi muito corajoso. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? E aí, tá esperando o quê? Vai chutar ou não? Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. Gol! Eles devem crescer ainda mais no jogo. Agora ele está chegando no principal artilheiro. Só um golzinho atrás. Eu não lembro de um jogo em que esse cara não tenha deixado o nome na súmula. Era só uma questão de tempo. E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. Vai ser reiniciada a partida, está tudo igual no placar. E vamos para a última oportunidade. Depois de 105 minutos, já não se tem energia, mas esperança é a última que morre. Hoje eles deram um verdadeiro show. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Com jogada só pelos lados do campo, mais uma vez teremos lateral. De cabeça! Essa aí foi alta demais, hein? Podolski. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Soltou a bomba. Defende e manda a bola para a linha de fundo. Nova cobrança, lá vem a bola na área. Vai pintar um golaço. Gol! Placa! Depois de terem virado o jogo, será que eles vão conseguir segurar essa onda? Além do cara pensar o jogo, ter o pé pensante da equipe, o cara ainda chuta bem, finaliza bem. Aí sai de baixo, né? Agora eles estão 2 gols na frente. Rodrigo. Rooney. Gol! Um gol para esquentar ainda mais o jogo. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Que cabeçada, que antecipação. Como eles se entendem bem esses dois. Golaço com muita categoria.
Rodrigo. Bem posicionado, como sempre. Alex. Aguentou firme e ainda levou a melhor. Olha só que sapatada de longa distância. Essa aí foi alta demais, hein? É o máximo que ele conseguiria fazer. Valeu o esforço. Fica esperando a bola chegar, só esperando. Apita o árbitro, fim da prorrogação. Esta vitória vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação dos atacantes. Não é à toa que virou chavão. Como é bom ganhar de virada, como é gostoso. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção. Oh.